com 25 anos, treino desde os 13, compito desde os 15. Já tem 10 anos de competição aí. Já comecei com o objetivo de competir, comecei cedo já sabendo o que eu queria. Não comecei por hobby, não comecei a fazer por alguma questão de estética ou motivacional. Simplesmente que eu tinha interesse em competir, tinha interesse em viver esse estilo de vida. Não vivo disso, mas eu vivo para isso. Eu tenho que trabalhar paralelamente para que eu consiga manter o investimento do nível de qualidade que exige um atleta. Minha operação foi adiada. A Men's Physique é uma categoria que a gente tem que ter um corpo inverso, entendeu? O ombro e a dorsal tem que rasgar e a cintura tem que estar fina, entendeu? Conta a panturrilha também, como ela é uma categoria de bermuda, entendeu? Então é ombros largos, dorsal, entendeu? Essa aí é o padrão da categoria Men's Physique. Colombia, ya había participado en el suramericano de
considerado vencedor, Charles Oliveira, 67, Fight Coach. É, a gente já trouxe, seis atletas para lutar já. O Yuri, ele acabou de lutar, já está na final. O Gustavinho também já está na final. Um atleta nosso perdeu. Falta mais três atletas nossos para lutar. Bom, mas tá legal, a gente tem que trazer o pessoal para poder desenvolver. É, na verdade, eu acho que a gente tem que sempre querer chegar num ponto maior, né? A gente ainda não chegou a um monte que a gente quer chegar. Acho que o Marlin vai fazer mais uma luta agora, dia 1º de agosto, em Vegas. Vai defender o cinturão contra o Sheamus Moraes agora. E eu acredito que mais essa luta ele já está disputando a vida também, se Deus quiser. E o Júnior vai lutar dia 25 de julho agora, também em Chicago. Para mim é uma honra, mais uma vez, já vi uma vez aí estrear. Estou de novo, pô, gostei muito, aberto ao público aí, vou dar meu melhor, bicho, mais uma vez. O que está aqui no meu sangue, friburguense, vamos para dentro. Mais uma guerra aí, todos.